Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Maestro Rodrigo, né? Tamo junto, beleza? Então, hoje eu vim aqui para dar uma dica super legal, para você enfeitar, né? Você tá tocando aqui, tá fazendo a base, você já toca alguma coisa, e precisa enfeitar aqui, no caso, deixar o seu som um pouco mais bonito, né? Como é que eu faço algumas coisas? Tem várias coisas, na verdade, tem várias dicas aí de como enriquecer, né? Na verdade, assim, a gente chama de, o pessoal chama ele de floreio, né? Chama de enriquecer mesmo o som, né? Deixar o som mais interessante, né? Então a dica de hoje, uma dica bem legal, assim, que a gente faz bastante, eu faço muito, eu estou tocando por aí, eu estou sempre trabalhando o som do violão. A dica de hoje é o seguinte, é no Lá menor, nós temos aqui o Lá menor, né? Todo mundo conhece aí o nosso Lá menor. A gente vai fazer o seguinte, né? Quando eu estiver tocando ele, eu vou colocar o meu dedo 4 aqui embaixo, na primeira corda da casa 3. Você vai colocar aqui para vocês verem bem nítido, ó. Então aqui é o Lá menor, sem nada, né? Sem deixar o dedo de pé. Aí eu vou vir e vou enfeitar ele aqui, ó. Tá bom? E aí vai dar criatividade, né? Porque, por exemplo, eu posso estar tocando assim no meio da música, ó. Tá vendo? Porque se eu for tocar normal, Lá menor. Ela fica seca, né? Se eu tô tocando uma música, eu fico quadradão aqui, ó. Tá vendo? Eu tô tocando ele seco, né? Sem nada. Tá vendo? O acorde sem nada. Tá vendo? Então agora eu vou fazer isso. Ó, tá vendo? Então eu vou colocar no meio da música, eu vou colocar esse dedo 4 e tirar ele, tá? Então isso aqui é um enfeite, né? Um enfeitezinho, né? Para você começar a deixar o seu som do violão um pouco mais bonito, né? Tá bom? Essa é uma dica bem legal. Tem outros, tem vários áreas, né? A gente tem o curso completo, a gente ensina muita coisa, assim, tem bastante coisa interessante. Mas essa aqui é uma dica legal. Você tá lá tocando, né? Ó. Eu vou dar uma enfeitada, né? Uma música endediada. Em vez de fazer tipo o Lá menor quadradão, eu vou pegar e vou dar uma enfeitada aqui, ó. Você viu que já não muda, né? Então assim, ó. Você viu que ele continua no Lá menor, ele não mudou o acorde, é Lá menor com sétima, tá? Então assim, eu vou colocar no meio do Lá menor, eu coloco essa sétima aqui, tá bom? Então eu dou uma enfeitada nela, ó. Tá bom? Uma sétima menor, que é uma dica legal também que eu dou meus alunos bastante. Assim, como que fica a sétima? Você conta no dedinho, né? Lá, Si, Do, Ré, Mi, Fá, Sol. Então a sétima nota é um Sol. Então eu tenho que pegar o Lá menor e colocar essa notinha aqui que é um Sol, cara. Sono ela e depois eu tiro. Então assim, eu tô fazendo dedilhado, ó. Aí que legal, tá bom? Então assim, dá uma trabalhada nela, vocês podem usar a criatividade para essa trabalho, porque assim, às vezes eu uso o mesmo ritmo, ó. Tá? Eu posso colocar lá no meio, dar uma enriquecida, fazer um dedilhado em cima, né? Posso tipo assim, posso manter, né? Lá menor também, ó, se eu quiser segurar ela, ó. Tá bom? Então é uma dica legal para você enriquecer o seu som, deixar o som do violão mais trabalhado. Porque muitas vezes você está tocando, mas você ouve o outro tocando assim e fala, poxa vida, né? O som dele tem uma coisinha a mais, tem um temperinho, né? A gente fala, né? Às vezes dá um tempero, comparado com comida, né? Então um tempero a mais, então um charme, uma coisinha, dá uma enfeitada, só dá uma enfeitada, assim, né? Tá bom? Tem várias dicas aí legais. Essa é uma delas, pode usar à vontade, onde você achar, né? Interessante aí, tá bom? E é isso. Qualquer coisa a gente vai postar nos nossos comentários, novas diquinhas aí, né? Beleza? Precisar de alguma dúvida, tiver alguma dúvida, algum comentário, quiser algum tema que a gente grave aí, posta aqui embaixo, faz um comentário pra gente, a gente vai estar sempre postando novos conteúdos aí. Beleza? Então acho que é isso, tá bom? Então tamo junto, fechou aí? Beleza então, galera? Falou, tchau, tchau!